she get? Woo! Brendan Nuttall, Bas. Prenda de Natal, um passe. Vou passar talvez para drop shot. Aqui no vinil Popeye, neste shed. Aqui na zona da vegetação e estava colado ao fundo. Estava colado ao fundo. Este bonito passe já de inverno. Papel da prenda de Natal. Vamos às fotos, que é para depois ao catch and release. Catch and release.